E o maravilhoso sorteio mensal do mês de outubro conta com uma Alpe Prince com um adesivo dourado do Simple no scope. Uma AK-47 Bloodsport Factory New Stat Track e mais 10 facas Slaughter, incluindo Butterfly, M9, Karambit e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de 70 mil reais. E caso você queira participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Não viu o Saulo pinando tudo? Não viu, velho. Sorte o azar, né? Porque isso é uma raridade. Lembrando que Sub-Tier 3 tem 5 tickets a mais. Sub-Tier 1 tem 1 ticket a mais. Sub-Tier 2, 2 tickets a mais. E Sub-Tier 3, 5 tickets a mais. Proporcional ao valor do sub. PicPay, cupom SONHO, 40% de bônus. 100 dólares vai virar 140. E vamos tentar aquela forra. Mas vai nesse jeitão, mano. Ah! Puta que pariu, filha da... Olha esse provérbio 9998. 2 dólares virou 240 em apenas uma tentativa. Saulo, por que você não botou uma skin mais rara? Pô, mas a gente foi em uma skin cara, pô. A gente depositou 100 dólares pra ele, eu meti o louco pra uma skin de 240, pô. Ah, mano, eu tô maluco. Eu vou ficar doidão. E ele pediu mais uma coisa. Ele falou, se não for pedir muito, tenta uma Cobalt ou uma Caution. Dá pra tentar, velho. A gente depositou 100, já veio 240. Bora. Que fé, mano. Que fé que vem, mano. Bora. Bora. Paga. Nossa, se vier essa daí também, esquece, hein? Se vier essa daqui também, esquece. Ah! Chegou aqui a faquinha. Ela veio testada em campo e vale a bagatela de R$1.500. R$1.500. Por favor, paga essa luvinha também. Paga essa luvinha também. Double bait, velho. Double bait, velho. Só paga se quiser, porque o profit aqui já foi monstro. Paga pra nós, vai. Paga. 25 tiros, vamos. 20 tiros, vamos no modo devagar agora. 20 tiros, velho, vamos. Paga! Paga! Isso é CSGONET, meus lindos! Isso é CSGONET, meus lindos! 100 dólares virou 240 mais 180, velho! CSGO.net... Eu desliguei o monitor, velho! CSGO.net, cupom sonho... Bugou tudo! Bugou tudo! Eu desliguei o monitor, tá tudo bugado, meu Deus do céu! É o cupom sonho nessa porra! Vamos, Nut! Vamos, meu lindo! E ainda tem 36 doll aqui, mano. Vamos abrir as caixas grátis dele? Isso é cupom sonho, irmão. Isso é cupom sonho pra gente dormir extremamente feliz, guy. Tá maluco? 37 dólares, mano. Será que dá pra gente pegar agora uma skinzinha assim legal de uns 50 dólares só de sacanagem? USP Kill Confirmed. 37 tiros de 1 dólar. Vamos ver. Vai que paga. Vai que paga. Se pagar também, pode. Caralho, achei que ia pagar, velho. 18 tiros, 17 tiros, 16 tiros, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Não veio, mas tá bom pra caralho, irmão. Quantos reais deu isso? 1.111, 1.477, 2.590 reais. Simplesmente 518 dólares. Agora vamos dar uma olhadinha nessas skins dele lá dentro do jogo? Vamos ver primeiro a luva dele.
deverasmente bonita. Ó, ele tem um inventário bem legal. Ele tinha uma luvinha da mais simples e uma faquinha da mais simples. Agora ele tem uma luva top e uma faca top. Mas as skins dele já são de alto nível, ó. M4 Stat Trek, Temucal, Desert Eagle, Prince Stream, AK Headshot. Foi tu que me deu essas skins também, Saulão. Domingo tu me deu essas. Caralho, tu ganhou o sorteio no domingo e ganhou o sorteio hoje de novo. Que foda. Caralho. Chama. E a faquinha? Bonita, hein? Caralho. 018 float. Gostei, velho, gostei. Tem seu charme. É, Profit é muito bom de ver mesmo. E você pode ver muito mais Profit e ainda participar dos sorteios do Saulo assistindo as lives dele na Twitch todo dia. E se aqui no YouTube esse vídeo acabou, fica tranquilo, tem muito mais Profit no canal dele. Vários e vários Profits. Vou deixar um trecho de um aqui pra vocês verem, mas corre lá pra conferir o resto desse vídeo. Bora lá, clã. $140, USP Print Stream 1.21. Tô querendo ganhar uma dessas daqui pra alguém. Tomara que pague antes de acabar o bônus, velho. Se pagar antes de acabar o bônus, eu tô na good. 1, 2, 1. 1 to 1. Vamos lá. 112, 111, 110. 109, 108. Entramos no saldo real. Agora é fácil. Entramos no saldo real, agora é faca. Paga. Vai pagar? Vamos ver, né? Tomara. Deixa eu ver um negocinho aqui. Paga! Que profitezinho, good! Mensagem do ZZFPS. Saulo, ganhei uma Pandora com o seu cupom. Olha o meu perfil do CSGO.net. 1.4% de chance. Uma única tentativa. Que god, irmão. Parabéns, velho. Cupom sonho, né, irmão? Cupom sonho, papito. Esqueça tudo.